O vice-prefeito de Afogados da Ingazeira, Daniel Valadares, encontra-se aqui para participar do Congresso de Vereadores da União de Vereadores de Pernambuco, a UVP. Congresso que enaltece Afogados e o Pajeú, né, vice-prefeito? É uma verdade, Fifa. A gente já teve a oportunidade, de, como vereador, participar de vários congressos naquela época e a gente sabe a importância de um evento dessa magnitude. Capacita os vereadores, tem conhecimento girando e troca de informações entre os mesmos. E agora a gente, em nossa cidade, Afogados da Ingazeira, receber um evento desse é muito importante para gerar economia, né, gerar todo esse conhecimento. E a gente não podia estar deixando de estar aqui presente, prestigiando um evento dessa magnitude. Com sua experiência de vereador, que já participou de diversos congressos, esse tem alguma coisa nova nessa gestão de Léo Duarte? Olha, Fifa, a gente ainda não está tendo a proximidade devido a essa pandemia, a gente ainda não está tendo, vamos dizer assim, propriedades para ver como está sendo o mandato de Léo Duarte. Mas a gente brevemente vamos estar pesquisando, buscando, estamos vendo a organização aqui do evento. Então, assim, a gente nota que tem boas intenções dele à frente da UVP. Espero que ele tenha sucesso no restante de seu mandato.